Já na primeira rodada da fase de classificação de acesso ao módulo 2, o Fluminense de Araguari tem pela frente o time de melhor campanha da segundona, o Nacional de Nova Serrana, que conta com a estrutura do time do Cruzeiro. Mas o Flu ignora o favoritismo do Nacional e, apesar do nervosismo, começa melhor. O visitante para o jogo com falta. A primeira boa chance é do Flu. Tardelli tenta duas vezes, mas não consegue marcar. Diego Silva responde imediatamente. Passa por Aguinaldo, mas Fernandão salva. O Flu responde. Neste escanteio, Júlio César quase abre o placar. Tardelli tenta na sequência, mas a bola sai à esquerda. Falta na entrada da área e Júlio César bate colocado. A bola vai nas mãos do goleiro Macaé. Após o cruzamento, o atacante Flávio finaliza certinho, mas a bola vai na trave. Estava maduro o gol do Fluminense e ele acaba saindo. Chute cruzado pela direita. O goleiro do Nacional rebate e a bola sobra para o atacante Tardelli, estreante da tarde. 1 a 0 para o Fluminense. Na segunda etapa, o Nacional vem com tudo, procurando empate. Logo no início, é a vez da sorte salvar o Fluminense. Após o escanteio, a bola vai no travessão. O time de Nova Serrana começa a gostar do jogo e arrisca chutes de longa distância, até que uma penalidade é marcada contra o Fluminense. O experiente Diego Silva bate. O goleiro branco defende. A bola sobra limpinha para o atacante, que isola a redonda. A torcida vai à loucura no Sebastião César. A partir daí, o Fluminense começa a jogar sério. Chutão para todos os lados, boas defesas do goleiro branco. O final é tenso e todos pedem o término da partida. O juiz apita, vitória garantida. E vale até a festa com a galera na arquibancada. Jogo bastante difícil e nosso time ganhou na superação. Graças a Deus pude fazer o gol e ajudar aí. Sabemos que nós estávamos enfrentando a equipe do Nacional, uma equipe muito boa, que vem com a campanha muito boa durante a competição. E a gente sabia que a gente ia sofrer pressão, mas a equipe entrou focada no jogo. E eu com certeza daqui para frente agora a gente vai dar uma arrancada muito boa durante a competição rumo ao acesso. Nós já esperávamos essa situação, né? A dificuldade que nós enfrentamos hoje. Isso foi dito aos jogadores, né, durante a semana. E a gente procurou passar os jogadores. E eles prontamente, com muita determinação acima de tudo, muita coragem, muita vontade. Vejo um grupo muito motivado e querendo a ascensão do Fluminense. Isso eles demonstraram no decorrer do jogo. E esse grupo está de parabéns pelo que fez hoje perante a equipe adversária. A gente sabia que se o nosso time jogasse sério, a gente poderia conquistar aqui dentro. Porque nós temos um time de qualidade, lógico que não desmerecendo o time do Fluminense, que mostrou uma equipe muito aguerrida e com bons jogadores também. A gente não veio para cá menosprezando ninguém, a gente não veio para cá achando que ia ganhar fácil, né? Acontece um dia de uma equipe entrar de uma forma meio displicente e ser surpreendida com o time aguerrido. Foi isso que aconteceu.